Eu ia fazer o que? Falou? Conseguia fazer? Aí. O que eu queria fazer? Não, tem que pegar aqui. Pega só um multibus, vai chegar uma empresa lá, pode abandonar ela, senão você vai ficar muito louco. Thank you.
sentadinho. Ela mais, viu? Porra, joguinho pra caralho.
Ah, isso que eu podia. Valeu. Wait.
Tira.
Thank you.
ahora. Só tem home e Google. É. A gente bota a cor, a gente bota a cor da camisa da pessoa, dos nomes, yeah, do nome e do país. De quem vai entrar, entendeu? Quero saber o país e o nome de quem é. Aí eu só vou botando aqui. Um ponto. Assim, tá melhor, né? Porque se botar lá, não vai ver. É muito pequenininho aqui pra cá. Ainda aqui eu já tô centralizando, já tô ficando parado. Olha, não, agora tô fazendo essa mesa todo domingo. Entendeu? Essa mesa que eu não tenho. Eu vou vir pra você, trago uma fatia lá, já tem o nome? A gente já tem, não tem o nome, não. Só da mesa 1 que ele precisa. Entendeu? Do que a gente tem, né? Porque a gente fez assim, a gente tem até sexta-feira. Eu vou pegar pra você a aprovação do jogo. Toda aí depois eu te passo os jogos da forma. Hoje tem jogo até 8 horas da noite. Ah, eu vi lá, eu vi assim, passado também lá. Agora, então, fazer uma fase classificatória, então a gente já tem os cruzamentos. Depois amanhã tem na fase da tarde, tem uma fase eliminatória. Então depende desses resultados para montar novamente. Tá? Antes mesmo, eu faço por ele. Tá, beleza? Ficou legal isso aí, vai ficar bom. Beleza? Qualquer coisa, vai, vai dar um estoque.